se é possível. Porque tá em 720 ali em qualidade, vê se tá. Isso, bota em 1.800, coisa linda, agora sim. Bom, aí o Lube com fotinha, olha só. O KNG leva a primeira eliminação, leva boa, a segunda. Família. Cadê o cameraman pra botar na tela do homem? Não sou eu, hein? Eliminações agora rapidamente. Nós conseguimos um. Muito obrigado. Vai, abrindo o pixel pela direita, é difícil de entender. Quais são os alvos que nós temos por aqui? O Piriá se prepara, KNG leva a pior. Piriá leva o realzinho, Danoco já leva melhor pra cima do Piriá. Sobram apenas o Lúbio decente. C4 tá sendo plantado, a equipe da Red chega com dois jogadores aí por menos de metade, né, das eliminações. Isso aí é o Detroit, né, já tá à frente, tornei, se prepara agora pra abrir esse pixel. KNG, ele gente, tá quase sozinho, é realmente uma realidade, o Piriá tá voltando agora. E é com o KN, ele leva o primeiro pra cima do Danoco, a flash vem logo em seguida. Decente, não repica, não repica, não repica, não repica. Já repicou e o CKzão consegue boa eliminação. 4v4, perdemos o nosso, a nossa referência agora dentro do Bombsite. O Piriá tá completamente vendido dentro do jogo. CKzão já conseguiu a kill. O Decente também tava. Entramos dentro do Bombsite e agora a equipe da Red só tem que entrar e plantar. E a gente nem vai, gente. Pra fazer esse retake da A é semi-impossível. Sim, conta de uma margem de erro interessante. O problema é que a gente não tá conseguindo jogar armado, cara. Eu odeio quando a gente fica nesse ciclo. Boa, Lube. Boa, Lube. Critica aí. Boa, Lube. Acima do CKzão, jamais criticado. Detroit. KNG tá de M4 ali do outro lado. O Danoco vai fazendo a movimentação. Boa. Se prepara o decente. Já levou o Danoco. Adulto, voltou. Boa. Aí, agora sim. E a gente tá com o domínio dessa vez da B, tentou o pré-fire. Do outro lado é o KNG, quem está no meio termo, né? Está ali no mid-map fazendo esse suporte. O torneio vai fazer essa passagem. KNG prepara, acabou recuando. O 100 bits da sorte, acabou abrindo errado. Agora o KNG e o Realzinho garante a kill. Não, decente. Não, decente. Não, decente. Tá indo pra onde? O torneio garante a kill, vai abrir o segundo. A troca veio do SHZ, 50 segundos no cronômetro, 3v2. Para, fica parado, Lube. Fica parado. Pelo amor de Deus, para de avançar. Ô, time que gosta de trocar tiro, pelo amor de Deus. Detroit vai abrindo pixel a pixel. Pixel a pixel. Ele viu o bracinho. Eu te odeio, Detroit. Ele viu o bracinho. Vem aí o Molotov. Errou! O Lube saiu com vida. Quem vai ajudando é o Realzinho. A movimentação é pro Bombsite B. Que, gente. SHZ e Lube foram eliminados. Só sobrou o Pipi. Olha esse round. Esse round é 1v2 pra ele. Esse round é o super. E eu sou bem verdadeira. Por mais que sejam duas entradas, a Red Kennedy só usou um até agora, né? Boa leitura, Tem a flash do Danoco. A leitura foi boa, é flash pra cima de flash, acerta esse primeiro tiro, KNG. É trocado pelo CKzão, decente troca. Já temos a M4, dá pra pegar essa segunda eliminação. Detroit, chega bem. Um flick do Detroit, o Realzinho vai partir pro plant. O que tem que é complicado, o Detroit leva mais um. Boa. Sobramos o 2, 3, 1, levamos o round. Não pode deixar a galera se assentar. Vira, fica, Defense. Fica, só fica parado, Defense, filho da puta. É só vinho, cara. Ir pra frente. Boa primeira eliminação agora da equipe da Red. Na vantagem no momento. Piriá, levou a pior, perdendo a Alp. Ai, galera, para de avançar! A bandida vai embora. Leva esse segundo. Bora pra avançar, ele tá correndo. Come! Ô, ruxa ou não ruxa? Agora, finalmente, duas eliminações. Eliminação 3v2. Vamos! Lube já levou o Danoco. Detroit vai abrindo. Ai, Detroit, me poupa, né? Mas ele foi queimado. Boa. Nossa, senhoras e senhores! Quer ganhar $5 de graça? Então entre agora no Skins Monkey, logue com sua Steel utilizando o link da descrição e clique em receber gratuitamente $5. E pronto! Se você tiver skins que não curte mais no seu inventário, o site é perfeito para você trocar suas skins, que já enjoou, em skins novas do seu gosto. Você vai ganhar até 40% de bônus utilizando o cupom AR para suas trades e dar uma moral pro canal, né? Agora não perde tempo, bora farmar suas skins novas para fazer aqueles highlights insanos. E lembrando, todas as trades de fevereiro vão ocorrer ao sorteio exclusivo. Para participar, é só enviar um print da sua trade no meu Instagram. Tamo junto, guys, e vamos para o vídeo de hoje. Pô, câmera, me bota na mão do Alp que tá mirado, obrigado. Veio a flash, Piriá, mais uma flash.
No pique, o Danoco levou a melhor. KNG leva o primeiro. SHZ leva o segundo. Detroit entra bem. Cara, esse moleque tá jogando. Falta apenas o Lube vivo. Ai, tira a cara, Lugão. Corner, porque ele, as possibilidades de rotação dele são muito grandes. Então, a entrada do Bomb não. Mas olha, vem um decente agora avançado. Ele muda a estratégia. Ficou no 1x1. Situação 4v4. Muda a estratégia, decente, resolveu jogar avançado. O Kelzinho já leva pior pra SHZ. SHZ do outro lado, garante a segunda eliminação. Enquanto isso, o cameraman tá sacanado. SHZ de novo, já foram três. Ai, vamos. Quinto round acaba saindo 10-5, senhoras e senhores. E o cameraman conseguiu perder 4. Vai ter uma flash aí, né? Vai ter uma flash, né, rapaziada? Vai ter uma flash. No toma. Beijo. Mas matamos toma. Do mesmo jeito. O Lube já leva o Danoco. Reposiciona toma. Agora a equipe do toma. Isso. O Lube toma. Tá com o W pra frente. Bota a cara, caralho. Segundo, e ele não para de correr. Soltou a coleira, soltou a coleira. KNG garante a segunda eliminação. SHZ também já vai ser caçado de peça. Ah, vai com fechar. Deus. Pessoa vai com nossa. Deus. E já acabou rotacionando agora. Boa. Um deletado pelo Pirial. Que é isso? Levou primeiro. Atirando no amigo? Você já tirou no KNG? Fogo amigo? Detroit vai abrindo de Desert. Acabou errando o tiro. SHZ consegue garantir a eliminação. Situação 2v2. Perdemos a arma. Meu boa, Deus cara. Do céu. Sobrou tudo nas mãos do KN. Ele leva o torneio. Um Kelzinho de lá. Ei, pelo amor de Deus. O Kelzinho vai chegar. Vai pegar o KN de lado. Não, o KN saiu de lá. Graças a Deus. O KN sai de lá, C4 plantados. KN não tá olhando pra trás. Vem a smoke agora do Realzinho. KN já sabe disso. Fake defuse. KN ficou vendido na smoke. Meu Deus, ele é muito... Ah, mano. Nossa, mano. F, mano. Esse Realzinho tá aí muito é brincadeira. Ruim. Eles não tão a zero pra Red Canids nunca. Tão a zero pra nós. Além de você ter dado um bait errado, não entendi esse C4. Ah, mas sério? Ai, você tá de brincadeira, né? Pra matar nós. Piriá já leva a melhor pra cima do toma. Detroit. O Realzinho já acabou sendo eliminado. Vantagem da equipe do plano no pistol de novo. Já ganhamos dois pistols e caminhando pra ganhar o terceiro, hein? Graças C4 vai Deus. Sendo colocada no chão agora. Torneio vai abrir esse pixel. Nesse fundo, acabou não encontrando ninguém. Volta pra trocar tiro. Sai daí, mano. Mira de longe. Cara, vai guardar. Ficou, vai guardar essa hora ali pra bater. Essa eu acho trocação. Bom ele ter trazido um round pra nós, senão eu vou dar timeout. Pedrão. Eu vou dar timeout nele, senão nós vamos ganhar esse round. O Danoco leva o primeiro, o Kelzinho leva o segundo. SHZ na movimentação agora contra ele. Kelzinho, Danoco de novo. Um minuto, veio o flash, ouviram a patroa. Danoco tenta a primeira bala. Acabou não conseguindo garantir essa kill, tornei. Avança, olha pro lado, Piriá já leva o torneio, boa eliminação. Danoco recua. 3v3, Piriá já foi eliminado, Danoco novamente, tá brilhando o garoto, vai abrir o SHZ, Danoco deletado pelo SHZ, boa trocação, sobrou 2v2, o Decente tá plantando agora esse C4, deu a cara, SHZ foi eliminado, sobra apenas o Decente no 1v2, o Detroit tá com apenas 16 de vida, Decente já abre, leva o dele pra fazer... Decente é o nome da fera! Essa smoke, Detroit já deixa aberto. Toma! Boa eliminação do Decente, o Detroit acaba sendo eliminado. Bota a cara com SHZ vem na passagem. A equipe do plano vai fazendo agora o famoso progressão em favela, que de acordo com o Capitão Nascimento é uma arte. Eu não gosto desse cara no cemitério. Puta, no cemitério SHZ é foda. Danoco. Gente, que é isso? Danoco, mano, você não é disso, cara. Danoco leva dois do Piriá, responde. Toma! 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 SHZ já se prepara, Lube vai abrindo o pixel de Mac 10. Cuidado, Lube. É pra vai, Lube. Cima vai, Lube. Do Detroit, o Detroit vai, Lube. Ai, ai, Lube, tinha você tá que de ser um pouquinho mais rápido. O Detroit já matou, se reposicionou, Lube. É o cachorro! Ai, que acabou. Ele viu dois, né? Eliminação, viu os dois, passa cal, decente. Sabe que tem esse terceiro jogador, mas ele tá no V3. Abre pixel decente, eliminado. Conseguimos aqui já estabelecer a conexão e agora tá tudo certo. Então vamos embora. CKzão. E aí? Esse aí é o decente. E vai e ser aí, por esse decente, top. E aí, decente? Vamos ver, decente. CKzão. Tem a malandragem. Veio a flash. Meu Deus, CKzão. O CKzão matou o primeiro. Desce, ah, leva o Deus. Segundo. Essa varanda foi dominada agora pela equipe da Red Kennedy. Tava só sobra o KNG vivo. Um V5 que aqui guarda essa alma, porque não tem o que ele possa fazer. Aí não. Pô, tava todo mundo na A, família. Bela leitura dos caras, hein, mano. Puta que pariu, hein. Essa foi uma boa leitura, velho. F. Leram bem o que a gente ia fazer, 8x3, mas a vantagem é boa,
confortável ainda dentro desse TR de inferno. 13 segundinhos aí só pra gente... Esse aí é o TKzão. Bora, meu time. Tem que trocar time. Três jogadores vão se aproximando. A eliminação acaba acontecendo. O torneio leva o primeiro, leva o segundo. SHZ e o Lube foram de base. Fica à frente, filha. Bom flick, leva o primeiro e o segundo também. Vambora, família. Vamos pra B. O meu pipi é enorme. Boa, Trebokin. Tem um cara B ainda, rapaziada. Tem a movimentação agora da varanda. O CKzão tá dando uma olhada nesse pulo. Vem pro cemitério. Vai aproximando decente. Deixa o Piria jogar, mano. Tá cravado. CKzão tá cravado. Tem alguns tiros no decente. O decente é obrigado a recuar. Quem vem jogando. Boa! Jogando do outro lado é o Piria. O Piria continua vivo. Movimentação em caixa 3v1. A galinha. Só sobrou o Detroit. E ele tá lá do outro lado no bomb site B. Senhoras e senhores, 9x3 pra equipe do plano. Piria, você é muito. Manda um sussurro na live e a gente explica o que ele ganhou. É, o problema é secreto. Sorteio secreto. Vem aí, o Detroit já foi eliminado. Piriá começa com o pé direito. Vai fazendo movimentação a equipe do plano. Realzinho abre o segundo. Piriá. Boa! Lube nele! A troca encaixa 4v2. Pode, o Yank falou que pode. O TR. Ele é au-au. Ele é au-au. Tia do vovô. Do vizinho. Lube veio a passar. Tá cego. Ele tava cego. Danoco também. Realzinho e Danoco acabaram brilhando. Piriá e o Lube ficaram vendidos por ali nesse push da banana. Então é o momento de vocês, rapaziada. É o momento de vocês. E o que eu tô torcendo pra eu ganhar esse sorteio e pedir o meu almoço é sacanagem. Realzinho. Danoco. Abre bem, KNG. SLHZ já foi de base. Só sobra o KNG vivo. Valorizar essa alta. Também não conseguiu. Realzinho acabou conseguindo pra ele, mas a nossa economia tá muito forte. A gente tá bem dentro de jogo, não tem muito pra onde correr. O Danoco acaba vindo na passagem, torneio de novo. Ele bem, tá tentando agressivar nesse primeiro momento. Vem, curioso. Já leva o CKzão aqui, é boa demais. Tá achando o quê, CKzão? 513, hein? 513 pessoas, vai ter sorteio, hein? Vai ter sorteio. Que felicidade, o torneio já leva do outro lado. SHZ já vem avançando, decente leva o torneio. 1 minuto e 10 no cronômetro, teremos um sorteio brabo, hein? Teremos um sorteio brabo. Real sim, abre o pixel. Eu só queria dar um salve pros meus conterrâneos do Berlândia, véio de guerra. Tem a galera do Berlândia aí, salve, rapaziada. E o KNG já abre pixel do outro lado, Danoco à frente. 1v2 pra ele, o C4 tá plantado. Danoco já adentra o bombsite A pra trabalhar. Decente vai caçar, o KNG chega com ele pra dar esse suporte. Ele caça, busca a smoke, vai partir pro defuse. Não tem muito mais do que possa fazer. Não tem pra onde correr, o KNG acerta o tiro. Primeiro, o Ralf é nosso. Aí ele achou, né? Ele só achou, só. Veio a passagem, KNG já volta, acerta o primeiro tiro no torneio. A equipe agora da Cad Kennedy vem tentando. KNG tirou a cara, decente, vai pegar geral de lado. SHZ já leva o primeiro, KNG decente, leva o primeiro, leva o segundo. Decente é incrível. Que o nosso queridíssimo decente acabou levando. Chega à frente, Danoco. Toma, Danoco. Assiste lá no meu canal também. Você é brabo, irmão. Tamo together. Vai, decente. Vovó tá contigo. Ai, que lindo! Ai, chorei. Ah, não. Alguém clipa. Que fofinho. O Lube acaba caindo. Trocação é dele. Chega a KNG. Toma essa bomba de AKM. Mais uma. Vamos, chefinho. O Detroit acabou conseguindo. Essa foi pra vovó do decente, hein? De 4 andares aqui em São Paulo. Onde no meu primeiro andar a gente tem um bar e uma hamburgueria. A gente faz eventos lá, eventos temáticos de CS, Valorant, LOL. Tá passando por uma reforma porque a gente vai abrir ele agora em tempo integral pra vocês. Então tô soltando spoiler. Vai ter evento sempre, vai ter final de semana com galera, com jogadores. Vai ser muito da hora. Tá chegando a hora. Tá chegando a hora. É isso, vai ser aí a casa do CSGO e de diversos outros jogos em São Paulo. Olha o decente. É um cachorro. Passa na smoke, voltou, levou o Detroit, levou o Danoco.
KNG! Ai, acabou Deus. Sendo morto pelo Realzinho. Mano, ele atirou ainda. Vai de novo pro plant. Chegam três jogadores pra cobrar ele de peça, Realzinho. Pela direita. Acertou o decente. Toma. Mas é trocado toma. Pelo Pipi. Match oh. point toma. Para a equipe do plano. O Edley. Conosco, beleza? Vai chegar, Ufira, vai chegar. Oh, eu também quero que a galera possa fortalecer a torcida planista, viu? Nosso primeiro fã-clube de alguém que fortalece a gente de verdade, sempre apoia a gente, sempre posta as coisas, sempre tem uma criação própria. São pessoas foda. É uma galera nova que tá ali por trás, eu não sei se são uma ou duas pessoas, mas fica aí todo carinho pra torcer eles, decente. Dedê, já pega aquelas duas kills bonita agora, 3, 2, 1. Decente, ele se prepara. Veio a flash, Decente já leva o primeiro, SHZ levou o segundo, KNG levou o terceiro, falta apenas um, é o torneio, vai ser cobrado de peça, KNG elimina a situação, V2 ele pega alto, faz a rotação. Vai guardar? Round da equipe do plano, tudo igual, senhoras e senhores. Eita, essa vai ser a nossa definição, jogo eliminatório, ganhou. Continua dentro da competição, toma. Perdeu, tá fora. Toma na cara. Vamos quem consegue essa primeira eliminação pra já deixar o pessoal da Red em choque. KNG leva o segundo. É o 3 que leva B. Vai abrindo, tem gente duro. Toma. Já levou mais um. Então toma. CKzão vai pra um lado, finge que vai pro outro. Ele é ensaboado. Vai pra cima, Realzinha. Obrigado a se movimentar ali com apenas 19 de HP. CKzão na trocação. Aqui. Toma, caralho. Você toma. Não falou nada do Tetra Viking. Late sim. Não falou, não. Manda outro aí. Não, manda outro pra gente ver. Manda outro pra gente ver. Pode conferir. Eu lati. Não. Bora. Olha bora, o Lube, já abre de novo. Olha o Lube. Olha o Lube como ele vai. Sobram dois jogadores da equipe da Red guarda. E já guardou, hein? De novo. NT. E agora vem o cachorro, hein? Solta o cachorro. Fura Academy, aí que deve ser o que é o favorito desse primeiro confronto. O Lube acaba caindo pro torneio agora com a sua Desert, vantagem da equipe da Red. Piriá. Será que teremos Lei do Ex? Detroit, que bala pra cima do SHZ. Essa rampa acabou ficando um pouquinho complicada. Incendiária já vem nas mãos dele. Primeiro armado realmente da equipe da Red Canids. Esse Danoco. 55 no cronômetro. Danoco segura. Aproximação agora, ele já se prepara com o MP9, são três jogadores abaixo, a trocação começa, CKzão também. Ainda dá pra acreditar nesse round, é difícil, mas dá. Decente leva o primeiro. Aí o torneio levou aí, duas kills da vida. Você não é disso, Tornai. O KN, primeiro round da equipe da Red Bull. Pelo amor de Deus, cara, nem é disso, velho. Nem é disso. Ah, mas tá bom, vai. Valeu. Se a gente guardar essa AK que é maravilhosa. Ih, alô. Alô. Voltou. Detroit. Torneio. Detroit é quem leva a melhor pra cima do decente. Agora saímos na desvantagem. 45 segundos. A invasão ficou difícil. O Lube vai ter que levar o Danoco. Acabou sendo trocado. Danoco. Só tem um de vida. Agora sim, o Piriá faz essa troca. Ficamos no 2 contra 1. Se prepara, CHzão. CKzão, na verdade, acabou levando a SHZ. KNG leva o dele. O Detroit é quem rotaciona com essa Alp, KNG e Piriá. Situação 3-2. Pra ainda voltar nesse round ficou um pouquinho complicado. Esse aí é o torneio, vai abrir pixel, Detroit. Para boa! Mais KNG levou dele 2-2. C4 plantada no chão. Agora é trabalhar com o tempo. KNG foi eliminado. O Piriá faz a troca. É Alp. É o Detroit contra o nosso queridíssimo Piriá. Meu Pipi contra ah, não, mano! Challenge era essa, Piriá. Round da equipe da Red Canids. O Detroit reposicionou e a gente ganhou essa rampa. Vamos partindo pra cima. Realzinho já visto o primeiro jogador. A eliminação ainda não saiu. Realzinho já acabou caindo. Trocação é boa e a vantagem é nossa. A trocação é boa e a vantagem é nossa. A torneio levou o primeiro. Leva também o segundo, que foi o KNG. Tá equilibrado. O jogo tá no detalhe. Torneio. Vem pra cima dele. Ele levou o torneio, mas não conseguiu levar o CKzão. Fica pelo meio do caminho, vai do outro lado. Esse aí é SHZ, garante boa kill. Round ainda. O CKzão já vem dando a cara. Que linda. Vamos. Que linda flash.
O Danoco já garante a melhor pra cima do Lube. Aí ele te piria! Vamos, toma! Vamos, toma! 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 É isso que precisa. Às vezes precisa acelerar mesmo. O TR é o UAU. TR é o UAU, família. Oh. Mostra pra eles, Gui. Não mostra. Tem que ter o sub. É isso. Tem que ter o sub. Acelerando bem, o KNG conseguiu a última eliminação. Esse é Danoco. Sai na passagem, CKzão. Boa bala pra cima do Lube. CHZ já troca, KN, errou o tiro, foi quase eliminado. Decente, ele quem vai abrir, tem que desconfiar do CHZ. Toma! Gênio demais o Decente. Sobre o Detroit, o torneio, Detroit já foi avistado. O jogador tá pelo baixo, vai subir ainda. Detroit trabalha por esse top do Bomb Site A. Não, todos os títulos hoje. Se for, é insta-kick. Não, mas o pior é que o pistol da Anubis a gente ganhou, eu tava aqui. Entendi, é como você falou, não teve tiro. Não teve tiro, mano. Por um segundo tá virou Among Us e ninguém sabe quem é o impostor. O impostor. Volta por ali, já CKzão, KNG, levou o Detroit, mas o round tá complicado, 3v2, piria. Esse aí é CKzão de novo. Live tá safe, tá tudo bem, se você não tá conseguindo assistir, dá F5 que volta, rapaziada. Dá F5 que volta rapidamente. MDK, tamo junto, irmão. É nóis, você é monstro. Se o comando não aparecer de cara, ele demora um pouquinho, mas aparece, tá? Ele demora um pouquinho, mas aparece. É nóis. Esse aí é piriar. Um minuto no cronômetro, só ele vivo, 3v1. Tem uma AK e um sonho. Tô indo. 9x6, viramos o primeiro round. Valeu. Valeu. Não, valeu, tá ótimo. Eu acho valeu que eles muito, valeu feito. Muito, valeu muito. Passa ninguém, Piria tem que ficar atento na rampa ali. Demon pro custo, meu Deus do céu! Ah, não, vixi. Piria tem que ficar boa. Rápido que imediatamente. Boa, família. Do outro lado, tamo bem, situação 3v2. O SHZ, o torneio acaba conseguindo levar melhor pra cima da SHZ, Lube. Acertou duas balas, mas não o suficiente pra matar. Ele vem dando braço. Com calma, família. O torneio consegue fazer essa troca, segunda eliminação dele no round. Chega na passagem aí, Realzinho, 2v2, C4 vai ser botada no chão nesse exato momento. Nós já tivemos 5 pistols, ganhamos os 5. Será que teremos a primeira derrota em pistol? Porque o Piriá acabou caindo, hein? O Piriá acabou caindo, ficou complicado. Decente. Double Barrett. Ele acaba errando esse primeiro tiro, vê esse segundo, vê se tem alguém atrás. Não tem ninguém, 35. O C4 não foi... A C4 ainda não foi plantada, hein? A C4 ainda não foi plantada. Vai ser plantada agora. C4 plantada, tempo está contra. Mano, você tá na frente aí, Wolfeira, você tá na frente. Tô na frente? Muito. Então... Peço perdão. A gente já sincroniza tudo bonitinho. De qualquer forma, round da equipe da Red Canis. Faz o seguinte, Dedé. Clica no ao vivo. Clica no playerzinho do YouTube, tem a palavra ao vivo. Clica nele. De pessoas possível. Possível, vamos com tudo. Dá pra voltar ainda nesse jogo. Vamos fazer esse round, voltar a vencer, ter um armamento legal. O dano. Ah, decente, mano. Não podia ter perdido essa trocação, hein? O decente deixou o dano com 1 de vida. 1 de vida. Vem aí o Piri, abre pixel, já leva o Detroit. Danoco tá com dívida. Pula nele, Piri, pula nele. Toma. Ele acabou não acertando. O KN mesmo com dívida, meteu logo um tiro de Alp, que é pra ele ficar esperto. Fica à frente SHZ, torneio, levou o Lube, 3v3, C4 tá dropada. Tive que voltar pra comer. Toma. Porque foi só eu sair e começar a perder. Agora chegou. Eu vou começar a ganhar. O SHZ já leva mais um, 56 no cronômetro. CKzão. Vem CKzão, pega o SHZ de lado. Realzinho tem 3 de vida. O CKzão tem 54, situação 2v2. O jogo é difícil, hein? O jogo é difícil, o jogo é enrolado. Nesse momento, estamos na correria. Cuidado com esse pezinho aí, mano. Pezinho ficou complicado. Acabamos recuando por aqui, a bomba ainda não foi plantada, a Piriá avista o CKzão, mas a eliminação acabou não entrando, agora sim, Piriá já leva o CKzão, boa bala. Realzinho vivo, caiu de jeito pra fechar. Round no pódio. É verdade. Eu não queria dizer nada não, o Cunha acaba de perguntar, falta quanto pra 11k, Wolf? Dois. Dois. Tem 410 na live, mas a gente divulga assim que acabou. Nossa, mas... Mira.
Boa! Que bala do KN, que bala do KN! Torneio já fica pelo meio do caminho, aí KN! Ué, será que já avisou que você também? Boa! Ubi! Ubi! Levou apenas um segundo jogador, já acaba sendo eliminado, vem tentando rotação SHZ 3v3. Cara, isso tá difícil, tá amarrado, tá complicado essa nuke. SHZ vai abrindo o lugar certo, mata um... Isso! Ah não, SHZ! Isso, SHZ, mano, tá parecendo... Entendi. Decente levou o TKzão, Detroit consegue duas eliminações, falta a energia de Alp. Não tem kit pra trabalhar, ficou difícil. O Realzinho vai puxar ele, ele não viu. Ele não ouviu. Vai subir agora só pra guardar essa Alp. Não tem muito pra onde correr. Vantagem do time da Red Canids pela primeira vez na partida. Oh, vamos aí, família. Agora eu vou dar aquele gritão lá, né, família? Aquele gritão. Ah, não, eu ia falar isso agora. Ah, tá faltando Dedé, o grito. Vamos aí, família! Se espera ainda nesse fora. Eu nem sei quem é moto, família. Descente. Boa, Dedê! Levo dois! A linha pro Descente! Valeu, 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 valeu. Duas eliminações e ainda ralfou o Detroit. As eliminações, ainda falou, Piriá. Detroit ficou pelo meio do caminho, Piriá, já leva ele, Realzinho, torneio, estamos agora nos aproximando de voltar a vencer round, ainda bem, o torneio garante o Piriá, ainda não acabou, 2v3, segura a frente, aí, SHZ, Lube, KNG, o Lube tá sem vida, hein, o Lube tá sem vida, se prepara bem. Vamos, família. Aí agora já tornei. Ele do outro lado. Oi? Tornou o quê? Vem a Smoke, tornei a frente, Real. Ele deletou o Lube. Mas vem aí o SHZ, trocamos. 1v2, C4 plantado. 1v2, C4 plantado. Vamos voltar pra esse jogo. A situação é complexa, mas dá pra virar. Dá pra sair daqui com a vitória. Esse Realzinho. Só o SHZ tinha... Boa! Entrega, Nilba! Entrega, caralho! 3 horas da tarde. Seguimos faltando 2, hein, família? Já já o Insta bate. Vem Lube. Dano com secação. Detroit já leva melhor pra cima do Lube. Vantagem ainda é nossa. As tão cantando aqui nesse primeiro jogo. Piriá vem dando a cara. Piriou viu. Já deu a cal, que é fora. Ele já sabe, a galera tá... Já deu a cal que é fora, já deu a cal. Mas ele vai chegar agora pelas costas dos jogadores, vamos piriar. Fala baixo. Fala baixo, você que tá chegando realzinho, ninguém tá olhando pra trás. Decente vai fazer o sanduíche agora de jogadores da equipe da Red Canids. Vem Decente, vai abrindo o pixel, leva o primeiro, leva o segundo. Boa, família! Sejam todos muitíssimo bem-vindos. Muitíssimo bem-vindo, Lube! Já leva o torneio, eles não têm dinheiro! Boa, Decente! Eles não têm... Decente, aí, não abre, Piriá! Não Decente, o Piriá tá na sua. Olha só, Piriá! Que fala, Lube, garoto! Boa! Boa, família! Vamos! Esse aí, torneio, é pra trabalhar, Lube, já se... Vamos! Só falta um! É pra mim! Ai,